Oi, gente, tudo bem com vocês, meninas e meninos? Como vocês estão nessa terça-feira pós-feriado, bem descansadinhos e prontos para trabalhar, colocar a mão na agulha e crochetar? Na verdade, é um prazer ter vocês aqui comigo no meu canal. Para quem não me conhece ainda, eu sou a Sol, eu sou a criadora do canal Flor de Algodão Crochê. Seja muito bem-vinda ao canal. Aqui a gente tem passo a passo, tem alguns modelos que eu trago de inspiração aí para vocês. Tem alguns modelinhos econômicos aí no canal, tá? De jogo de banheiro, jogo de cozinha. Se você não se inscreveu ainda, não esqueça de se inscrever, de ativar o sininho para receber todas as notificações dos vídeos que eu posto aqui no canal, tá? Se você não se inscreve, meninas, o YouTube não envia os vídeos para vocês. Então é muito importante que vocês façam a inscrição e ativem o sininho aí no todos, né? Para vocês estarem recebendo todos os vídeos do canal. Para as meninas que já me seguem, que já me acompanham, minha gratidão, meu beijo no coração de cada uma, tá bom? E não esqueçam aí de deixar o like, que também é muito importante, tá? E fazer o comentário de vocês aí, o que vocês acharam da peça que eu trouxe hoje para inspiração de vocês, certo? E eu fiz, meninas, essa lindeza aqui, que há muito tempo eu já queria fazer, mas, né? A gente quer fazer tudo que vê, né? E nem sempre consegue, mas eu consegui, tirei um tempinho e fiz esse modelo aqui que eu achei que ficou lindo, maravilhoso, né? Para um tapete aí de beira de cama, de entrada, de sala, de banheiro. Eu acho que ficou assim super bonito, ficou bem elegante mesmo. É um tapete fácil de fazer, tá? Não é econômico, né? Porque vai o decore, né? O decore luxo, então ele é um barbante um pouquinho mais caro, né? Mas aí a gente usa o cru, né? Que é um valor mais acessível. E aqui eu usei a linha Charme, tá? Para fazer esses botõezinhos aqui. Pode ser o Charme, pode ser a Duna ou até mesmo no barbante, tá? Como eu tinha essa cor aqui do Charme, eu resolvi fazer nessa cor aqui que eu achei que ia ficar legal. O barbante decore vai mais que um rolo, tá? Tem que ter aí um rolo e meio, mais ou menos. Eu usei aqui o Rosa Candy, tá? Da Barroco mesmo. E ele ficou aqui essa belezura, tá bom? Então, eu vou passar para vocês a medida que ficou esse tapete, tá? E o peso dele, para vocês terem uma noção aí, se vocês quiserem fazer, tá? Eu segui o passo a passo lá da Shirley Crochê. Eu fiz algumas modificações, né? Porque o ponto da Shirley é diferente do meu. Então, isso de crocheteira para crocheteira, de barbante para barbante, muda, né? A agulha que você usa. Então, tem que algumas adaptações para ele ficar cair certinho. A gente sempre tem que fazer, né, meninas? Às vezes o ponto da pessoa que tá te passando a videoaula é diferente do seu, a agulha que ela usa é diferente da sua, a forma que ela pega na agulha é diferente da sua, o barbante que ela usa é diferente do seu. Então tem tudo isso, né? Porque às vezes a gente segue uma videoaula e às vezes fica embabadado, às vezes fica emborcando. Então a gente tem que ter a malícia de estar fazendo algumas adaptações aí para poder estar dando certinho o nosso tapete, né? Ó, esse daqui, deixa eu mostrar para vocês, ó, ele tá caindo certinho, ó. Tá vendo? Não tá embabadado, não tá emborcando, tá certinho. Mas por quê? Porque eu fiz algumas adaptações, né? E isso que vocês têm que saber, certo?
Então, olha, gente, esse tapete aqui, ele ficou com peso de 420 gramas, tá? Porque o decore é um barbante mais pesado, então a tendência do trabalho realmente ficar mais pesado, tá? Ele ficou com esse peso já com as aplicações, com tudo. Essa florzinha aqui também a Cirlei ensina no canal dela. Folhinha, né, meninas? No YouTube aí tem várias folhinhas. Os botõezinhos também, é um botãozinho bem simples, tá? Para o tapete não ficar assim com um valor muito alto. Quanto mais flor a gente colocar, né, mais caro vai ficar o trabalho. Então a gente tem que deixar ele bonito, né? Bonito de se ver, mas economizando aí no material, porque senão o valor dele vai ficar muito alto e a gente vai não vai conseguir vender, né, meninas? Então o que a gente quer é vender. Então, a gente faz aí alguma coisa que fique bem legal, que fique bonito e que a gente não gaste muito. O barbante Charme, ele é um rolo que rende bastante, dá para fazer bastante florzinha. Essa florzinha aqui é simples de fazer, né? E ele ficou bem bonito. Eu, pelo menos, gostei. Me digam aí se vocês gostaram, né? O que que vocês acharam, tá? Essas folhinhas aqui, eu já faço elas grudadinha, tá? Uma na outra. E os botõezinhos também eu já grudo aqui na folhinha. Quando eu vou fazer o crochê, eu já faço tudo para diminuir a colagem, para ficar mais certinho, né? E pra gente não perder, né? Porque como são coisas pequenininhas, você tá crochetando ali, acaba até perdendo, tá? Então, depois, se vocês quiserem, eu venho no canal ensinando para vocês como que eu faço. Eu emendo tudo isso aqui, as folhinhas e os botõezinhos é uma coisa só, tá? A medida desse tapete, meninas, ele ficou com 75 de comprimento por 48 de largura. Então, ficou com um tamanho bem legal, né? Para colocar ele assim no, numa beirada de cama, né? Eu achei que ficou bem bonito, porque como ele é fofinho, é gostoso para a gente acordar e colocar os pezinhos. Então, eu super amei. Na verdade, eu tinha feito até para mim esse aqui que eu tava querendo colocar na minha beirada de cama, mais clarinho assim. Eu tô meio receosa, né? Vamos falar de valores. Esse tapete aqui, meninas, no mínimo para venda, R$ 80. Tá? É um tapete grande, vai barroco decore, né? Vai toda essa aplicação de flores. Então não dá para assim para fazer por um valor um por menor. Então eu acho que R$ 80 é um valor razoável. Caso a sua cliente queira ficar com os dois, aí você dá um desconto, né? Se ela ficar com um parzinho, né? Esse aqui eu fiz com o intuito de vender o parzinho, né? Porque depois para combinar as cores novamente vai ser meio difícil. Então eu fiz com o intuito de vender o parzinho. Aí eu acho que R$ 80 é um valor razoável, tá? O parzinho sairia R$ 160. Se levar os dois, aí você faz 140, 160. Mas é um tapete muito bonito, né? Um barroco decore hoje, o valor dele é um valor meio alto, né? A gente vai usar aí um rolo e mais um pouco, então tudo isso tem que ser colocado na ponta do lápis, né? Colei essas meia pérolas aqui. Essas flores são todas coladas com cola quente, tá, gente? Tem muita gente que tem dúvida da cola quente. Eu só faço as minhas aplicações com cola quente, tá? Tem que ser uma pistola boa, uma pistola forte, né? A minha ela tem 20 watts, tá? Eu deixo ela esquentando bem, mas bem mesmo, tá? Para poder tá fazendo essa colagem. A cola ela fica líquida, tá? Pra gente poder tá colando. Aí você dá uma pressionada, fica segurando um pouquinho para ela aderir bem no algodão. E eu tenho tapetes aqui em casa, na cozinha, que vocês já viram que tapete de cozinha suja muito. Eu lavo eles assim no tanquinho, tá, gente? Não é nem na máquina. Eu taco no tanquinho e nunca descolou.
tá? Então, as meninas que são resistentes aí à cola quente, que tem medo que descole, os meus não nunca descolaram, tá, meninas? E eu lavo direto o tapete de banheiro, o jogo de banheiro, o jogo de cozinha, e eu nunca tive problema e nunca tive reclamação de nenhuma cliente minha que soltasse a flor. Tá? Então, assim, mas tem que ser uma pistola boa, tá? Uma cola quente de aquelas, eu uso a de a grossa, né? Deixa eu pegar para vocês verem. Tá até suja a minha pistola, precisa ver que eu uso bastante, ó. A minha pistola é essa daqui e o bastão é grosso, tá vendo? E ela é uma pistola aí, não sei se dá para vocês enxergarem, ela é de 20 volts, tá? E ela é bem, esquenta bem mesmo, é uma pistola muito boa. Eu comprei, já faz mais de 2 anos que eu tenho ela e eu uso bastante mesmo. Então, assim, a dúvida de colagem, se alguém tem aí, né? Eu nunca tive problema e tem muitas artesãs aí que fazem a colagem com cola quente, né? E eu confio bastante na cola quente com essa pistola. Aquelas pequenininha, pretinha, baratinha, eu não confio muito, não. Mas essa daqui eu confio bastante na pistola mesmo, porque eu tenho os meus tapetes colados e eu nunca tive problema. Tá? Então, meninas, é isso. Eu vou deixar para vocês vídeo aí no final e foto desse tapete aí para vocês verem melhor, para vocês se inspirarem, para vocês começarem a semana bem, com bastante inspiração, querendo fazer, né? Torcendo aí para que as vendas sejam boas aí essa semana para nós toda, que a gente tenha bastante comenda e consiga fazer o nosso trabalho e ganhar o nosso dinheiro. Tá bom? Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Não esqueçam aí de deixar o seu comentário se você gostou, se o que você achou da peça, das cores, tá? De deixar o seu like, que pro canal é muito importante. E as meninas aí que estão assistindo o vídeo, se inscrevam, meninas. Ajude o canal a crescer. A gente que vem aqui no YouTube trazer vídeo para vocês, a gente conta com isso, tá? Para o canal poder estar crescendo e a gente está trazendo mais conteúdo para vocês. Então é muito importante que vocês não só passem pelo canal, mas que vocês se inscrevam e deixem aí o like de vocês e os comentários, que é muito importante, tá bom? É um beijo no coração de cada uma de vocês, meninas e meninos. Que a semana seja de realizações, que vocês colham bons frutos, que tenham muita paz e que realizem lindos trabalhos e consigam vender. Tá bom? Beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele há de querer. Beijos, boa semana!